Pessoal, estou aqui com Rodrigo, o idealizador do Puzzle Room. Rodrigo, me conta mais, como surgiu essa ideia? Essa ideia surgiu no meio do ano passado. Eu me mudei no começo de 2014 para Praga, na República Tcheca. E aí acabei participando de um projeto de escape game lá. E a partir daí eu acabei me enfiando num mundo e num mercado novo que eu achei bem interessante. Acompanhei o projeto desde o início de Praga, ajudei na execução também do projeto de Zurich. E mais ou menos no meio do ano passado que veio a ideia de trazer para o Brasil, que até então não tinha nenhuma empresa ainda no mercado. E eu achei muito interessante tanto trabalhar com esse tipo de projeto, desenvolver, quanto a repercussão e o resultado que isso dá no público. E aí em novembro eu sentei para desenhar e desenvolver o projeto daqui para o Brasil. E cheguei em abril no país com o projeto pronto já para executar e descobri que tinha já uma casa aqui em São Paulo, Fugativa, que isso deu um ânimo a mais para a gente já saber que já tinha algum player aqui já fazendo a mesma linha de entretenimento. E a gente focou no nosso projeto aqui na execução, que a gente acaba fazendo muita coisa in-house, então a gente preza por criar todas as etapas, criar toda a linha de jogo, criar todos os enigmas. Então, isso levou um tempinho. E aí, em julho, no comecinho de julho, a gente abriu a casa já com a primeira sala pronta, que foi o CSI, Investigação Criminal. E na semana passada, a gente inaugurou as duas celas do Carandiru, que são duas linhas de jogos iguais nas mesmas salas, com uma ambientação um pouquinho diferente, mas para ter o modo batalha. Então a gente já trouxe essa ideia, uma vontade nossa de ter esse modo como dos videogames, para ter grupo contra grupo. Os dois grupos entram ao mesmo tempo no jogo e aí o grupo define quem vai pagar a pizza depois. Daqui um mês mais ou menos a gente inaugura o Inverso do Universo, que é um cenário totalmente inovador, é um cenário de ponta cabeça onde o jogo acontece nesse cenário. E, acreditem, é possível. Então eu defini a linha, desenhei todas as etapas e os enigmas para encaixar nesse contexto. Então, Rodrigo, eu que estou aqui do seu lado ainda não entendi muito como funciona o jogo. O que eu passo quando eu tô lá dentro? Dá uma explicadinha aí pro pessoal de casa. Bom, é o seguinte, escape game é uma atividade interativa em grupo, de dois, no mínimo dois participantes, onde vocês são trancados num cenário com um contexto, com diversas etapas e enigmas para serem resolvidos. Vocês vão ter uma hora para conseguir resolver as etapas e cumprir a missão. Então, no exemplo do CSI, vocês têm que desvendar um crime, descobrir um assassino. A partir daí que você consegue escapar da sala. Lógico, vocês não ficam 100% trancados. Tem um botão de emergência ao lado de todas as salas que permite sair a hora que vocês precisarem. Não é que vocês realmente estão 100% trancados. E o jogo desenrola nessa energia de cumprir etapas, trabalho em equipe, comunicação, muita interação. E além do lance de diversão para grupos de família, amigos, é uma ferramenta extremamente rica para team building, onde empresas conseguem definir perfis, estimular a equipe, trabalhar o ânimo da equipe, colocando num jogo mais fácil, ou trabalhando alguns aspectos que a gente consegue modelar dentro do jogo para projetos específicos de team building, onde a gente consegue trabalhar diversos pilares dentro de uma corporação, de um departamento específico. Enfim, é uma, além de divertido, é uma bela de uma ferramenta aí para o ambiente corporativo. Então, Rodrigo, eu vi que tem duas salas funcionando. Me explica um pouquinho do CSI e um pouquinho do Carandiru. Bom, o CSI, como eu já falei um pouco sobre o enredo, vocês vão ter a missão aí de descobrir um assassino, desvendar um crime, num intervalo onde a perícia deixou a cena do crime. É um jogo ultra interativo, tem diversas etapas interessantes, criativas, com líquidos, com reações químicas de risco zero,
Tem passagem secreta, então o ambiente se prolonga durante o jogo, é uma experiência super rica de detalhes e de interatividade. Já o Carandiru, a gente já colocou a tecnologia 5D no jogo, então ela, além de ser uma sala inteligente, é um ambiente bem rico em detalhe, mas tem uma inteligência por trás do jogo. A sala em si tem diversos sensores e uma tecnologia instalada por trás. E a gente já vem com o conceito de Escape Game 5D, que é totalmente inovador, que hoje você só encontra na Ásia, que é um jogo que, além dessa interatividade toda, você utiliza todos os seus sentidos para conseguir concluir as etapas durante o jogo. Atuando há 2 meses nesse segmento, qual é o feedback aqui de vocês? O feedback está sendo super positivo, a galera está adorando o entretenimento novo em São Paulo. A cidade estava carente de alguma novidade para fazer em grupo. A gente está recebendo grupos desde crianças, 10 a 12 anos de idade, até senhoras com as netas, vêm jogar e se divertem. Então é uma atividade que não tem idade mínima, idade máxima, todo mundo vem e se diverte. A gente tem criancinhas de 6, 7 anos que participam com os pais e acabam, por incrível que pareça, ajudando no jogo, incrementando, vendo algum detalhe. Então a interação é bem completa, assim, para todas as idades mesmo. E eu tô vendo essa parede aqui toda rabiscada, toda desenhada. O que, que significa isso? Isso aqui é a nossa parede da fama. Aqui, todos os grupos que terminam em menos de uma hora, a gente solta o canetão para eles assinarem e deixarem a marca aqui registrada na casa do puzzle. Então, por enquanto, aqui a maioria está em preto, que é da sala CSI, e a gente já tem algumas aqui em vermelho, que é do tema Carandiru, que é um jogo, um nível de dificuldade mais para o hard. Então, tem algumas pintando, mas aqui esse hall a gente libera para a galera que termina em menos de uma hora deixar a marca. E nesse mês de setembro a gente até lançou uma campanha para o Carandiru, que é onde os grupos que terminarem em menos de uma hora, ao invés de assinar aqui, eles assinam dentro do cenário. Então, o cenário do Carandiru fica com a marca do grupo que conseguir escapar em menos de uma hora. Bom, aí nessa parede vocês estão vendo, tem algumas assinaturas aí dos grupos que conseguiram escapar. A gente já recebeu o grupo da China, da Alemanha, da Suíça, gente do Japão, bastante gente de outros estados fora de São Paulo, Manaus. Enfim, nossos games ele é feito de uma forma bilíngue, então comunicação interna do jogo tem em português e inglês. Enfim, é diversão para todos os públicos. Então, Rodrigo, a gente viu a sala do Carandiru, do CSI. Quando você entra na sala do CSI, parece que você está investigando mesmo um crime ali de perto, vendo todos os acontecimentos. Na sala do Carandiru, você se sente até preso, né? É um negócio bem bacana. E pro pessoal que gostou em casa também, que quer marcar um horário, que quer vir conhecer, passa o seu contato, seu site, e-mail, e daí por diante. Bom, para quem quiser achar a gente, é só pesquisar no Google. A gente está no Facebook, no Instagram, no Google Plus, em todas as mídias sociais possíveis. É só buscar lá por Puzzle Room Brasil. Bom, nós ficamos na Avenida Senador Casemiro da Rocha, aqui no bairro de Mirandópolis, no número 634. A 5 minutos no metrô Praça da Árvore, entre o metrô Praça da Árvore e Santa Cruz, bem fácil acesso. Vem visitar a gente, que eu aposto que vocês vão se surpreender, que a gente vai muito além de senhas e cadeados. Bom, galera, a gente viu aqui que o negócio é sensacional, vale muito a pena. Eu recomendo, faça já sua reserva. Falou, pessoal, até semana que vem. Nossa, é muito difícil.